Salve, salve, galera que curte um grave! Esse canal aqui é pra você que gosta de dar trabalho pro seu vizinho, você que gosta de passar na rua disparando todos os alarmes, você que gosta de polícia batendo na sua porta, pedindo pra abaixar o som, porque senão vai prender teu carro. Esse canal é pra você, cavalo. Só que hoje, cavalos, eu não quero a polícia bater na minha porta aqui não, na moral mesmo, velho. Eu não quero isso. Esses dias aí eu botei o som lá dentro da academia pra escutar um grave, né, e mandar aquele treino cabuloso de cavalo. Só que aí, mano, os vizinhos foi chamar a polícia, pô, a polícia foi lá e mandou desligar o som. Aí eu tô com medo de ficar queimado aqui na quebrada, né? E hoje, nesse vídeo, eu queria testar o som da Saveiro. Bota ela no último volume, ver o quanto ela é capaz de explodir os alto-falantes, tá ligado? Eu queria ver, Cavalo, aumentar no máximo e ver o que é que acontece. Eu nunca tive essa oportunidade. Eu pensei que no evento lá, que não deu ninguém, né? Divulguei o evento pra caralho, mano. Não deu ninguém. Que faz, né, cara? Não deu pra me fazer nada lá, pô. Não deu pra me aumentar direito e pá. Só que agora, o que eu vou fazer? Eu vou lá pro final da cidade. Tem um lugar lá, mano, que os caras usam lá pra bater umas fotos, pra tirar foto lá. Tem uma estrada vazia que dá acesso a uma fazenda, que tipo é bem vazio lá. Então eu vou levar pra lá, tá? Eu, Jurandir aqui, ó, mais o irmão dele, que vão me ajudar nessa missão aí. Né não? Salve. E aí, vocês estão empolgados pra saber qual é a potência dessa Saveiro? Mano, esse cara preto vai pular bem aqui, ó. Dessa altura. Meu Maria, velho. Você já teve sono, já, Jura? Já, mano, eu tive um golzinho com 8 cara preta também. Caralho, outro cara preta, velho. O famoso cara preta, que é esses painezinhos aqui. Só que o meu era os 309. 309, né? Esse aqui já tá no 311, esse aqui é melhor. Esse aqui é esparrado, né? E tu, já teve algum carro de som? Teve só uma meia porta, só 2 graus. 2 graves? Só. Mas colocava que o ouvido ficava zumbindo. Tomou até umas multas, né? Tu falou de som também. Tomei 2 multas até perder a habilitação. Na verdade, a habilitação dessa bagunça aí, velho. Que droga, hein, mano. Mas já tá correndo atrás, já tá recuperando já. Já tá tudo resolvido já, cavalos. Então tá aí, ó. Esse mar de alto-falante aí. Como é que vai ser, cavalos? Olha só. Mano, será que vai gritar? Já botei a fonte pra carregar aqui, ó. Deixei ela carregando o dia todo já pra não faltar bateria, mano. Mano, bateria Então, é tudo no som automotivo. Então tem que explodir o grave hoje, velho. Mano, você é louco, o dia todo carregando. Mano, bora logo. Bora logo, ó. Vamos logo lá, vamos pro meio do mato aí, testar a Sava Burro Vermelho. O Instagram já tá bombando lá, mano, da Sava Burro Vermelho. O bagulho tá ficando louco, cavalos. Vamos botar pra explodir hoje, hein? Aí, galera, tamo aqui abastecendo a bichona. Mano, tu não tá entendendo tanto que essa bicha bebe, mano. Não, e o grave saiu disparando tudo. Abalou tudo, Jura? Foi engraçado, a mulher passou. Foi muito engraçado. Muito foda, apavora tudo, galera. Cê é louco. E o mais doido, velho, é que a bicha tem força, só que bebe, mano. Porque é muito peso e é 2.0. Galera, o único lugar da cidade que é pouco habitável, que dá pra gente trazer a Saveiro, é esse lugar aqui, ó. Tá ligado? A gente já tomou prejuízo, olha só. Eu vim com o som estralando, a cúpula voou, cara. Chega, eu tô triste aqui, cavalos. Hoje mesmo, hoje não dá mais porque tá tarde.
Mas amanhã eu já vou atrás dessa curizinha aqui, ó. Tá vindo um carro ali, gente, agora. Hein, tá vindo um carro, velho. Tá vindo um carro, velho. Tá vindo um carro lá, hein, velho. Eu não tô filmando pra cá, Cavalos, que meu carro misterioso tá ali. Mas vamos sair daqui que tá vindo um carro. O cara já foi, Cavalos. Agora vamos tentar botar esse som pra estrondar. Então, Cavalos, vamos fazer o teste aqui pra gente meter marcha logo. Porque pode dar merda, né, Jura? Pode, mano. Aqui a casa é perto, mas é tranquilo ainda. Bora, bora. É, pode chamar a polícia aí. Ó, monstro, aumenta aí até a gente ver onde vai sem distorcer o som, hein? Bora, aumenta, vai aumentando. Novinha de Brasília, novinha de Planaltina de Goiás, pensa que eu sou tipo Pedro. Novinha da 710, pensa que eu sou tipo Pedro. Vou te arrastar pra base, é soca, soca do inteiro. Soca, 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 do inteiro. Soca, soca, soca do inteiro. De roubaria é meu gol, a tua pede por ficar. Novinha de Brasília, pensa que eu sou tipo Pedro. Novinha de Planaltina, pensa que eu sou tipo Pedro. Novinha de Taguatinga, pensa que eu sou tipo Pedro. Vou te arrastar pra fazer soca, soca do inteiro. Soca, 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 soca do inteiro. Soca, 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 soca do inteiro. Caralho, mano, tu é doido, eu vou ficar surdo aqui, velho. Puta Puta que pariu, velho. Tá muito alto, mano. E não deu pra aumentar tudo, porque senão distorce, né, pô? É, mano. E pode queimar os alto-falantes também. É, galera, a gente ia aumentar tudo, mas não vale a pena, porque já tomamos um prejuízo aqui, ó. Isso aqui já me deixou já triste, tá ligado? Mas, mano, o som tá muito alto, Mano, muito. Você é louco, Tá velho. porra, mano. Eu muito sabia louco. que era forte, mas tá muito forte, mano. É, galera, é isso mesmo, hein, velho, ó. A saveira aí do cavalo aí tá arregaçando, mano. Massa demais. Agora eu acho melhor a gente meter o pé, né, velho? Aumenta mais um pouquinho pra ver os alto-falantes pulando mais uma vez. Vai. É só mais um pouquinho, vai. Se ela vê um fuzil, ela pisca. Se ela vê o B.O. Não, tá suave. Finalizando esse videozão aí, cavalo, se você curtiu, mano, quer ver mais vídeo dela esbagaçando, já curte aí, curte o vídeo, pô, tamo começando o canal agora, se inscreve no canal também, mano, o que adianta você tá aqui e não se inscrever, bora fortalecer, bora fazer esse canal crescer, conto com a ajuda de vocês, curte o vídeo, compartilha, comenta aí, e é nóis, vamos!